Muito boa noite a todos. Mais um videozinho aí se iniciando aqui no canal. E hoje eu tô aqui no bairro São Cristóvão. É um pedido de muitos aí para eu mostrar um pouquinho aqui do bairro São Cristóvão. Tô aqui nessa rua aqui, pessoal, para dizer a verdade eu nem sei o nome dessa rua, mas é bem conhecida como a Rua das Vans, ponto de vans, né? E aqui já chegando na rua principal, né? É onde temos a Praça de São Cristóvão. Aqui, ó, às direitas, a Igreja de São Cristóvão, já. A nossa direita aqui. Passando aí. E eu vou tá pegando uma rua aqui aleatória, tá, pessoal? Uma rua aleatória. E vou tá passando por essa rua pra tá mostrando aí pra vocês um pouquinho de... Essa daqui é a rua principal. Essa rua aqui que a gente tá passando agora é a rua principal de São Cristóvão aqui. Drogaria São Cristóvão, Banco do Bradesco, Magia Calçados. Poxa, é a loja mais antiga que eu conheço de calçados aqui da região. Eu vou estar passando aqui. Ó, primeiramente eu vou começar aqui. Já sei como é que a gente pode fazer. Vou passar aqui na rua Joaquim Nogueira, que é a rua principal que cruza o bairro de São Cristóvão, tá? E vai sentido a Arraial do Cabo, sentido centro de Cabo Frio, sentido São Pedro da Aldeia. É essa avenida aqui do que nós estamos, tá? Essa daqui é a Joaquim Nogueira. Do lado esquerdo aqui, ó, bem escuro, mas é o Estádio Correão, tá? O estádio de futebol aqui da nossa cidade. E do lado direito, muitos comércios que tem aqui em Cabo Frio. Vou estar seguindo até o final dessa avenida aqui. Já quero estar pedindo, você que não é inscrito no canal de Jonas Ramalho, se puder, se inscreva no canal. Tá gostando do vídeo? Deixa o seu like. Compartilha aí com mais pessoas. E, na verdade, o pessoal sempre pergunta pelo bairro São Cristóvão e fala sempre também sobre procuras de casas à venda, de imóveis em geral à venda. Então eu vou estar mostrando aí para vocês, passando no, nas ruas aí, se caso a gente encontrar alguma casa à venda, eu vou estar mostrando aí para vocês, tá, pessoal? Aí, ó, chegando em Cabo Frio, ó, vai de ônibus, é legal, é muito mais seguro. Vamos lá? Aqui do lado direito, Dunas Automóveis, uma agência de carro muito antiga aí também. Esse aqui é o trevo muito conhecido, trevo da Só Rações. E eu vou voltar aqui, ó. Essa rua aqui é Rua Expedicionária da Pátria. Rua Expedicionária da Pátria. Vou estar indo até o final dessa rua aqui e procurando aí imóveis. Peguei essa rua aqui aleatória, porque é uma rua muito movimentada. Então eu peguei essa rua aqui aleatoriamente, mas já sabendo que é uma rua que tem bastante acesso. Vamos ver. Até agora não encontramos ainda nenhum imóvel à venda. Aqui, ó, do lado esquerdo fica a central das ambulâncias de Cabo Frio. É ali que fica parado todas as ambulâncias. Quando há necessidade, sai dali. Muitos comércios nessa rua. E a rua tá escura, ó. Bem escura esses pedaços aqui dessa rua.
Eu até agora ainda não achei nenhuma placa de vende-se ou aluga, não. Mas vamos rodar. Opa! Achei aqui um imóvel. Aluga-se. Número 501 ali da Expedicionária, ó, da Pátria. Um outro imóvel ali, um terreno vazio também para alugar. Começou a aparecer. Vamos ver se a gente acha mais algum. E eu já volto aí com vocês. Vamos lá, voltamos aqui. Supermercado Free Carnes. É, aqui na rua Expedicionária da Pátria. Pessoal, tô indo bem devagar aqui pra tá tentando encontrar algum imóvel, mas também para vocês poderem conhecer um pouquinho dessa parte aqui do bairro, né? Que às vezes alguém tem interesse, encontra pela internet algum imóvel para comprar ou alugar, tem interesse, mas não conhece o bairro, não conhece como é que é. E assim, o bairro em si é bem tranquilo, tá, pessoal? O bairro sim é bem tranquilo. Vocês podem ver aí, ó, agora são exatamente 19 horas da noite e o bairro tá parado, não tem ninguém na rua. Show Bike aí do lado direito, a loja de bicicleta conhecido, a gente chama aqui de cicle, né? E se fosse em São Paulo seria bicicletaria. Ó, tem um imóvel aqui, ó, número 1027 à venda. Falar com o Emerson. É 022-997-489968. Aí você pode estar entrando em contato aí para estar adquirindo fotos, né, imagens aí desse imóvel. Quem sabe tá adquirindo esse imóvel. Aqui já tá bem no finalzinho mesmo da avenida, dessa rua aqui, Expedicionária da Pátria. Vou estar indo aí até o final dela. Fazendo acesso aqui com a Avenida América Central. E logo estarei voltando às direitas aqui. Voltando, né, na verdade, pela Avenida Joaquim Nogueira novamente. Aqui, pessoal, essa Avenida América Central é a que sai de Cabo Frio sentido São Pedro, tá ok? Eu vou estar retornando para Cabo Frio. Infelizmente, né, a gente não encontramos muitas casas, muitos imóveis à venda, não. Pelo menos nessas ruas que passamos aí. Abriu o sinal, vamos lá. Aqui à direita a gente volta para o centro de Cabo Frio.
E aqui, pessoal, é muita loja. Esse pedaço aqui é o pedaço onde mais tem loja de equipamento automotivo, tá, pessoal? Tudo que você imaginar de peças, acessórios automotivo, agências de carro, tudo que você imaginar tem aqui. É exatamente nessa avenida aqui, Avenida Joaquim Nogueira. Vamos lá, vamos passando aqui. Tô aqui gravando esse vídeo aí, mas com um pouquinho de medo do meu telefone acabar a bateria. Tá quase acabando. Então, pessoal, o vídeo vai finalizando por aqui, porque aqui é exatamente o ponto aonde a gente saiu quando a gente tá, logo que começou o vídeo, a gente saiu exatamente aqui, ó, nessa avenida aqui. Então eu vou estar finalizando nosso vídeo por aqui. Lembrando sempre, não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe o like aí no vídeo, que isso ajuda demais. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.